Aí, na moral, primeira batalha da tarde. Tinha dois MC cabuloso, eu queria pedir a atenção de vocês, aquele combinado, quando chamar os MCs aqui, muito barulho, certo? Aí, encosta pra cá e muito barulho para Sadraque versus Maria! Pô, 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 pô. Vamos que vamos! Estilo Nacional, último salve. Então, ó, um vai começar 45 segundos, o outro vai responder 45 e já vai virar 45 atacando, depois a resposta. A gente só vai botar uma vez, família. Ei, ei, joga a mão pra cima, joga a mão pra cima, joga a mão pra cima. Aê, na moral, batendo na danete, o bagulho é louco, cês tá ligado? Vamos junto aqui, aê. A vibe do Nacional só depende de você, vai morrer ou vai matar? A vibe do Nacional só depende de você, vai morrer ou vai matar? E vem o uou, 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 uou. Quem tá assim, 45? 45 segundos pra me matar. Então pode ter certeza que eu vou aproveitar, não vai safar. Cê sabe que aqui paga vacilão. A sua cara para no tapete ou no chão. Não sei se eu vou usar sua cara pra varrer ou se você vai ter disposição pra responder. Sinceramente, também não pode merecer, porque igual a mim a todos, você também pode vencer. Só que garanto que a Maria aqui tem nível. Passar de mim é fácil, só que é muito difícil. Então, parceiro, vamos ver se você consegue. Se você representa e manda mesmo na dele. Aí, boa tarde, família. Boa tarde, família. Ó, aí, eu vou rimar com amor, cê falou da minha cara no chão, do lixão nasce flow. Então, cê falou até de varrer, pode crer, demorou, vou mandar o proceder. Se é pra varrer, pode crer, vou ali, vou varrer, mó disposição, tipo um gari trabalhador, brasileiro, que é sofredor. Tá ligado que eu rimo, faço isso por amor, sou Sadraque no ataque contra o sistema. Eu faço rap pra não aparecer no Datena, eu não preciso metrôs na minha antena. O bagulho é muito louco, eu sou menino problema. Da leste o teste é a sobrevivência, é a vivência, independente de ganhar ou perder a experiência. Mas cê já tá ligado, esse daqui é meu vício, é tipo sabotagem, eu sei que o rap é compromisso. E ele é compromisso, ele não é viagem. Mas feita habilidade vem da minha humildade. É sagacidade, é o teste. Com satisfação, os irmãos da Batalha da Leste. Vamos ver o seguinte, família. A votação é só ao fim dos dois rounds, mano. Se vocês acharam que empatou e já quer terceiro direto, já vem no couro, tá ligado, né? Nós já vai decidir agora se é terceiro round aí, ou se foi tio Lala, certo? Então vamos pra votação? Vamos que vamos, por ordem de rima. Quem começou? Aê! Barulho pra Maria! Diferentemente, barulho pra Sadraque! Ixi, Marquinho, Maria 2-0, certo, troca? Muito barulho pra Maria, muito barulho para o Sadraque também, minha quebrada. Aí, na moral, segura aí um pouquinho, DJ. Vou pedir a ajuda de vocês, mas de verdade.